Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bom, hoje é dia de visita aqui dentro do Jardins Itália. Nesse vídeo eu vou apresentar para vocês uma residência que acabou de ficar pronta, um projeto bem exclusivo e muito moderno. Vocês estão preparados? Fique agora com as imagens de drone e logo mais o tour interno comigo. Nova, moderna e muito exclusiva. Olha que propriedade maravilhosa que eu trago para vocês nesse vídeo. Pessoal, a visita hoje é aqui dentro do Jardins Itália. Eu vou mostrar para vocês esse maravilhoso sobrado. O sobrado está em um lote de 525 metros quadrados e 375 metros quadrados de construção. Temos linhas retas, percebam aqui todo o detalhe no ripado, ficou bem bonito e muito sofisticado. Paisagismo adulto, encantador, irrigação automática, olha só por esse ângulo. Acessos laterais para prestador de serviço, uma pintura bem bonita, bem moderna, olha só, esses brises aqui nós conseguimos movimentar para entrar mais iluminação e mais ventilação natural na parte interna da propriedade. Garagem coberta para 3 veículos e descoberta para mais 3. Vamos entrar que eu vou mostrar para vocês a grandiosidade e a magnitude desse sobrado. Paisagismo verdinho, o tanto que ficou bonito, muito imponente, não é mesmo? Acesso principal, nós temos 3 suítes na parte superior, tá pessoal? E uma delas aqui embaixo. Entramos aqui no acesso principal, a escada que dá acesso ao pavimento superior, aberturas aqui para deixar a escada também bem iluminada. A casa ainda está passando pelos pequenos detalhes e ajustes aqui, pós-finalização, ainda nem foi feita a limpeza pós-obra. E eu já estou trazendo para vocês. Aqui é o fosso do elevador. Caso você queira fazer a instalação da máquina, aqui você já consegue fazer a instalação. Essa porta aqui é o acesso para a garagem. Estacionou seu veículo, você já acessa a residência pela lateral. Nós temos esse grande ambiente coringa. Pode ser aqui uma brinquedoteca, uma academia ou até mesmo um escritório, um cinema. Me diz como você utilizaria esse espaço bem generoso. Projeto bem moderno. Eu gostei muito do aproveitamento do terreno dessa propriedade. Aqui é um ambiente que pode ser a suíte térrea, tá? Olha só, uma comunicação com o jardim lateral, persiana automática integrada à esquadria. E aqui nós temos o banheiro. Perceberam que tem os dois acessos? Tanto por aqui, quanto também por essa porta. Às vezes quem estiver utilizando aqui esse ambiente coringa e precisar de um banheiro, já tem aqui essa facilidade. Cuba esculpida na bancada. E mais adentro aqui, mais para frente, nós temos a parte de ducha com bacia. O ralo linear, olha o tamanho da abertura. Já está pronto também a parte do nicho. O nicho no mesmo acabamento, na mesma pedra aqui da bancada. Ficou bem bonito, muito elegante. Vamos lá em cima, que eu vou apresentar para vocês
essa bela propriedade que acabou de ficar pronta aqui no Jardins Itália, em Goiânia. Chegamos aqui pela escada, percebam o amplo living que nós temos. Tudo integrado, já comunica lá com a parte descoberta, a parte de varanda, já conseguimos visualizar logo ao chegar aqui na propriedade. Olha só, aqui é o fosso do elevador que eu falei para vocês. Hoje, como não tem a máquina, fica designado aqui, pode ser um roupeiro, pode ser uma adega, uma tela em branco para você preencher ao seu gosto. Olha a comunicação dos ambientes, grandes aberturas, trazendo o externo para o interno. Olha a visão que você tem, a casa ficou numa parte mais elevada. Aqui nós conseguimos recolher todas essas esquadrias e os brises também se movimentam. Olha só, que vista maravilhosa. Está um pouco fechado, você não consegue visualizar, mas tem uma vista incrível, bem bonita. Olha só que integração mais bela que nós temos nessa propriedade. À direita, pessoal, nós temos um home TV. Olha o tamanho desse espaço, bem generoso também, com uma grande abertura voltada para frente. Nós temos essa grande porta, trazendo mais iluminação e uma comunicação com o externo também, bem interessante. Olha isso. Coladinho aqui, nós já chegamos na cozinha. Olha a quantidade de bancadas, pessoal, que nós temos aqui. Nós temos essa janela estratégica, ideal para você preencher tudo na marcenaria. Água quente e fria na torneira. Olha só, essa bancada de apoio para pequenas refeições. O tom dessa bancada é bem bonito, eu gostei demais. Ponto de água para geladeira. Já foi feito a elevação para você fazer a instalação dos armários. Deixou o recuo ali também para colocar a máquina de lavar louças. Olha isso. E aqui chegamos, deixa eu destrancar aqui para te apresentar, na parte de serviço, com dois tanques, tudo do mesmo formato, tá, pessoal? Já com as elevações, ponto de máquina. Deixa eu abrir aqui para ficar mais claro para você entender. Olha a quantidade de espaços que nós temos aqui para você preencher na marcenaria. Dois tanques. Aqui ficou um corredor de acesso lateral. E lá da garagem, pessoal, o prestador de serviço já tem o acesso e chega aqui também na parte de lavanderia, tendo essa facilidade aqui, não precisando passar por dentro da propriedade para chegar na parte de lavanderia. Confere aqui a cozinha por esse ângulo. Olha o tamanho da área de bancadas. Ficou bem bonita. Todo revestimento bem moderno. Eu gostei muito da cor desse revestimento, inclusive até do piso. Porcelanato maravilhoso, bem bonito. É um porcelanato acetinado. Ele é mais escuro um pouco, não tem aquele brilho, aquele refletivo. Aqui nós temos um espaço para um roupeiro, corredor de acesso que já dá acesso aqui para as três suítes superiores. Então são quatro suítes, uma delas lá embaixo e as três aqui. Comunicando com o living, pessoal, chegamos na varanda, churrasqueira a carvão, revestimentos na pedra, bem bonito também, elevação. Olha a quantidade de aberturas, comunicando tudo com a área externa. Banheiro completo aqui, que atende a parte de piscina, do mesmo revestimento da bancada ali da parte de pia e de churrasco. Nós temos aqui na cuba esculpida e também no nicho ao fundo. Altíssimo padrão de acabamentos, ponto de ar-condicionado até aqui na varanda. Olha só que maravilha. Confere a visão que nós temos aqui dessa varanda. Já imagine você recebendo seus amigos, os seus convidados na sua casa nova aqui no Jardins Itália. Varandona, área descoberta, que incrível, ficou bem bonito todo esse paisagismo. Revestimento amadeirado, olha só a parte de prainha, a parte de hidromassagem e a parte de raia mais profundo. Muita pedrinha aqui natural, ficou bem bonito, bem gostoso. Toda essa área descoberta,
Deixa eu acessar por ali para você conseguir visualizar por um outro ângulo. Ponto de ducha, tá? Quer tomar uma duchinha antes de entrar na piscina? Nós já temos aqui essa ducha maravilhosa. Irrigação automática em toda a sua área verde. Confere, pessoal, a vista que você tem daqui para essa fachada secundária da propriedade. Olha isso, as esquadrias pretas, ficou bem bonito, combinou bastante com a paleta de cor escolhida pelo proprietário. Construtor renomado aqui na região, uma casa fina em seus acabamentos, elaboração, os mínimos cuidados em todos os detalhes dessa magnífica propriedade que eu apresento para vocês. Pessoal, agora eu vou mostrar as suítes aqui do pavimento superior, mas antes só dá um look aqui conferindo a visão que você tem da varanda para a parte da frente da propriedade. Só chamar sua atenção para te mostrar que nós temos um corredor de acesso lateral, tá? Às vezes você vai fazer um evento, não quer que a visita passe por dentro da propriedade, tem esse acesso lateral também. Às vezes a festa já é logo aqui na parte de churrasco, na parte de piscina, então tem esse acesso lateral que eu apresentei para vocês. Vamos entrando, que agora eu vou mostrar aqui as três suítes, suítes confortáveis. Pessoal, só relembrando então, 525 metros quadrados de lote e 375 metros quadrados de construção. Deixe o seu like nesse vídeo, compartilha com seus amigos. E se você quer ficar por dentro em primeira mão de tudo o que acontece no mercado imobiliário aqui em Goiânia, me segue no Instagram, marceloazeredo.imóveis. Olha o tamanho desse quarto, bem iluminado, foi muito bom a disposição do quarto, uma abertura generosa também, persiana automática, e temos também a tela mosquiteiro. Confere aqui o banheiro, padrão de acabamentos, olha só esse mármore aqui na bancada, água quente e fria na torneira, no chuveiro, o nicho, parede, no dia a dia, é incrível, muito bom. Primeira suíte, aqui da parte superior, acessamos agora a segunda suíte, bem espelho, a primeira que eu apresentei para vocês. Já imagine esse quarto aqui com toda a marcenaria, com toda a mobília, toda a decoração, ideal para ser o quarto do seu filho, da sua filha. Já consegue imaginar o papel de parede que mais encaixa no gosto do seu filho? E aqui a parte do banheiro, olha só. A parte de louça e de metal também do mesmo formato, tudo de extrema qualidade. Perceberam, pessoal, que o corredor de acesso às suítes ficou muito iluminado? É devido a essa grande abertura comunicando com o jardim lateral, com a parte descoberta aqui de varanda. Olha só, que convidativo. Ao acessar as suítes, você já tem essa vista maravilhosa da sua área de lazer aqui no Jardins Itália, casona incrível. Aqui é só a parte do quarto, tá, pessoal? Grande abertura, ao invés de janela, nós temos essa porta bem generosa comunicando com esse jardim magnífico. Olha só, que quarto bem aconchegante, tudo também no mesmo detalhe com as pedrinhas, tela mosquiteiro. Olha a sensação de amplitude que dá devido essa porta, né? Ainda mais comunicando com essa área verde. Aqui, pessoal, nós temos as tomadas, faz aquele painel incrível. Pontos aqui você já entende, coloca aquela cama bem confortável para você e a sua esposa. Marcela, minha esposa, valoriza demais um espaço generoso para um closet. Se encante aqui com a dimensão desse espaço para ser o closet do quarto principal. Já foi feito toda a parte de elevação, inclusive aqui já fez até um corte para você entender. Já coloca aquela porta deslizante para separar o closet da sala de banho. Olha só o tamanho desse closet, ficou bem bonito também. Aqui sala de banho com banheira dupla de imersão, na lateral parte de bacia, abertura também bem generosa. Temos duas duchas e também todo o detalhe no mármore. Olha só, o mármore, inclusive, que é o mesmo aqui da parte de bancada, tá? Com duas pias
E eu não sei se vocês perceberam, é o mesmo mármore aqui da base da banheira. O ralo, ele também é linear. Um banheiro bem bonito, bem aconchegante e grande. Eu vou terminar esse vídeo, pessoal, na área descoberta. Uma área maravilhosa para você receber seus amigos, seus familiares, para ter mais qualidade de vida com toda sua família. Pessoal, a casa está disponível na nossa cartela. Se você está procurando uma residência nesse formato aqui no Jardins Itália, não perde tempo. É o famoso ditado, quem chega cedo bebe água limpa. Agende agora mesmo a sua visita. O telefone vai ficar aqui na descrição e também no final do vídeo. Será um prazer trazer você e toda a sua família. Estou te aguardando. Um abraço, até breve.